cada dia podia ser a despedida, né? Ah, isso é verdade. Como é que tu ficasse, como é que tu viveste a morte do Marighella? Bom, aí foi... Desculpe, eu estou te fazendo evocar e eu sei que dói. Não, mas eu vou contar. Você desculpe que eu não posso deixar de expressar o sentimento, né? Quando o dia que ele foi assassinado, ele e eu estávamos nessa casa, né? Lá na Alameda Casa Branca, o companheiro morava por ali. E a gente ia se encontrar de noite. Quer dizer, ele saía de madrugada, eu saía para outras atividades e a gente se encontrava na hora possível, né? E quando o companheiro chegou, ele... Que eu perguntei pelo Marighella, ele disse, ah, tem uma notícia muito, muito ruim. A gente vai ter que sair correndo daqui porque o Marighella foi morto, foi assassinado. Não sei o que aconteceu, ele foi preso, assassinado. E nós temos que sair daqui, porque ninguém sabia o que tinha acontecido. Aí o companheiro, você imagina receber essa notícia desse jeito? Daí o companheiro me levou para a casa de uma família amiga nossa, que ele também conhecia. Aí já rádio, televisão, já estavam dando, porque foi no dia de um jogo famoso, né? De futebol naquele dia. E aí eu fiquei nessa casa, o Marighella morto. Aí eu tive que mudar penteado, mudar a cor. Eu tive que fazer uma série de operações e o pessoal que era ligado comigo disse, olha, claro, você não tem condições de ficar no Brasil. Marighella foi assassinado. Vocês perderam todas as coisas que vocês, onde viviam, né? E onde é que você vai ficar? Você não vai poder trabalhar. Você tem que dar um jeito de sair para ir para outro lugar. Vai para a casa de fulano. Eu fiquei numa etapa, vamos dizer, um tanto tempo na casa de um, tanto tempo na casa de outro, até que não teve mais jeito. Eu tive que sair e fui para o exílio. Fui para Cuba. Parece que a solidariedade vocês conheceram... Ah, muito forte. É, muito incrível, porque inclusive essas pessoas que acolhiam vocês corriam um risco, né? Exatamente. Como é que tu saíste do Brasil? Tu foste para Cuba? Eu fui sair, a ideia era, não, as pessoas que tinham contato comigo aqui montaram um esquema para eu sair e pensaram, para onde é que você vai? É melhor ir para Cuba. Era um país com as quais a gente tinha relação, né? A gente sempre foi muito ligado a Cuba, a gente defendia os ideais da Revolução Cubana, né? Liberdade, tudo, né? E podia fazer tratamento médico se fosse caso, e morar lá até que se abrisse a perspectiva de voltar para o Brasil. Porque a minha ideia era voltar para o Brasil assim que eu melhorasse e assim que se as condições fossem modificadas. Só que demorou muito, né? Eu fiquei muitos anos em Cuba, até quando eu pude voltar. Pois é, mas como é que tu saíste? Como é que te tiraram? Ah, bom, aí do é um esquema, claro, pessoas conhecidas, né? Que me botaram no carro, me levaram até a fronteira, da fronteira. Muito assim, é todo um esquema que dava a possibilidade de eu sair até chegar. Eu cheguei na Argentina. Com a ajuda de pessoas que me deram esse apoio, né? Aí na Argentina compraram passagem e tudo, acertaram com Cuba, né? Que alguém ia me receber no aeroporto. Cheguei lá em Cuba, eu estava doente, né? Me botaram no hospital, me tratei. E aí eu não sabia bem espanhol, aí aprendi bastante espanhol. E depois fui trabalhar como tradutora de cabine, você sabe o que é, né? Sim. Quer dizer, entra numa cabine, você ouve no idioma e traduz para o outro. Trabalhei até quando eu pude voltar para o Brasil, que foi quando veio a anistia. E assim mesmo, quando eu vim, eu ainda não vim com o meu passaporte, porque o Brasil naquele tempo não tinha contato com Cuba, você não tinha embaixada brasileira lá, aí disseram que eu tinha que ir para o Panamá. O Brasil tinha contato com o Panamá. E aí os cubanos disseram, o jeito é você ir então para o Panamá, você procura a embaixada brasileira lá e pede para te darem um documento para você poder voltar para o Brasil. Aí eu fui. Cheguei lá, não queriam me dar o passaporte. Eu disse, mas por quê? Disse, não, porque a senhora não tem autorização para dizer. Mas por quê? Tem alguma coisa contra mim? Olha que loucura que era isso, né? Marighella já estava morto. A situação no Brasil já naquela época... E finalmente, depois de muita confusão, de muita discussão, eu ameaçando o brasileiro lá na Embaixada Brasileira do Panamá, que eu ia denunciar para a imprensa se eles não me dessem o passaporte. Finalmente eles me deram o passaporte e eu desembarquei no Brasil. Bom, aí recomecei a vida. Quer dizer, fui para a casa da minha irmã, né, que eu tenho irmã e irmão. E fui cuidar do meu trabalho, cortei cabelo, mudei a cor, todas essas coisas, né? E recomecei a trabalhar. E você sabe que nesse período também estava se formando o PT, quando eu voltei, né? E aí eu não sabia nada ainda sobre o PT, fiquei sabendo depois. Então, começa
Aí em reuniões, vai aqui, vai ali. Um belo dia, eu fui trabalhar como tradutora, e um belo dia chegaram as companheiras da Comissão de Mulheres, tocaram a campainha. Eu já morava sozinha naquela época. Disseram que vieram conversar comigo, porque ia ter campanha eleitoral e eu devia ser candidata. Eu disse, vocês estão loucas? Eu, candidata, acabei de chegar do exílio. Tanto tempo que eu fiquei fora, não vou, não quero. Comecei a chorar, que eu não queria, mas não teve jeito. Insistiram tanto de que eu tinha condições. E você sabe que eu fui candidata e tive 19.560 votos. Opa! Naquela circunstância. Aham. Por uma coisinha assim, eu teria sido deputada. Aliás, eu fiquei muito contente que eu não queria ser deputada, não. E não tentaste mais, não tentaste não. Outra vez. E elas te deixaram em paz. Não, as companheiras, imagina. Eu sou da Comissão de Mulheres do PT. Não, eu sou batalhadora dessas causas. Tu não estavas a par do que acontecia no Brasil enquanto moraste em Cuba? Não, tinha. Não totalmente. Mas a gente sempre recebia pessoas que visitavam. O Chico Buarque de Holanda visitou. O Idibal Piveta visitou. Muita gente que ia a Cuba. Porque Zezé Mota, naquela época. A gente ficava sabendo pelas visitas que Cuba recebia, né? Uhum. Tu foste acolhida, tu foste bem acolhida em Cuba. Nossa! E quando tu voltaste ao Brasil, tu te sentiste acolhida pelas pessoas que te esperavam aqui? Claro. Estou dizendo a você que até emprego me deram imediatamente. É. Nada, foi maravilhoso. Todo mundo. E o emprego foi aonde? Foi na empresa de Sérgio, como era o nome dele? Ele já morreu. Sérgio Mota? Esqueci agora o nome. Era uma empresa que fazia projetos de construção. Depois eu vou me lembrar o nome. Eles me acolheram maravilhosamente bem. Todo mundo ficou sabendo. Olha, sabe quem está trabalhando aqui? A Clara, que foi companheira do Marighella, não sei o quê. Né? Todo mundo queria conhecer, todo mundo queria saber. Fiz muitas palestras sobre Cuba, como era o dia a dia da população, as dificuldades, os acertos, né? A atitude solidária com os povos. Foi uma experiência maravilhosa. Tu já tinha estado em Cuba antes, né? Parece que tu estavas em Cuba quando houve... É, quando... Aquele negócio de outubro, né? É, não, eu estive em Cuba, quando... Quer dizer, não é... Quando os americanos invadiram, não foi? Tentaram invadir. Então, os cubanos, os americanos diziam que Cuba estava com um... Como é que chama? Como é o nome da arma? Não era uma... Arma atômica? Não. Eles diziam que Cuba estava ameaçada porque o Brasil tinha... Como é que chama aquela arma enorme que podia atirar no... Ah, esqueci agora o nome. Esqueci completamente agora. Quer dizer, a história era a seguinte. Cuba denunciava os americanos porque estavam ameaçando permanentemente a invasão. Sim. Não é? E os cubanos, no tempo do Kennedy ainda, diziam que Cuba tinha um, como é que chama, uma bala, né? Um canhão. Ponte aéreo, né? Um míssil. É, um míssil, exatamente, e que podia atacá-los. Então, precisava acabar com aquilo. E Cuba mostrava que não tinha nada. Eles não queriam matar ninguém, nem atacar ninguém, queriam ter liberdade, que todo mundo pudesse chegar, pudesse sair, pudesse viajar. E a gente estava, naquela época, eu era do trabalho de mulheres, né? Então, um dia, os cubanos receberam, eu acho que umas denúncias maiores, né, através dos soviéticos, de que os americanos estavam dispostos a lançar uma bomba, né, um míssil contra Cuba. E eles tinham que se defender. Né? Então, foi uma coisa assim, mobilização da população toda. E eu tinha ido para o encontro de mulheres. Eu sempre fui muito ligada ao trabalho de mulheres no Brasil e na América Latina. E eu ia para lá. Quer dizer, fui para lá para ir para esse congresso. O que aconteceu? A mobilização no mundo foi muito grande, até que os americanos não deram o tiro que pretendiam dar, mas, de qualquer maneira, a população ficou alerta. E, naquele momento, o Che Guevara, que era vivo, eu conheci, inclusive, o Che nesse momento, ele depois participou de um grande encontro em Cuba mesmo, para explicar todo esse fenômeno do ataque, da ameaça, de por que Cuba teve que se preparar sempre contra a invasão americana. Foi muito lindo tudo isso, né? Bom, você é sempre ligado à questão da mulher. Bom, chegamos agora ao ano 2014. Eu quero saber como é que este ano te encontra nessa tua luta. Daqui a pouquinho tu me fala sobre isso, tá certo? Tá bom. Tá. Aguardem. Nós continuamos conjugando verbos na primeira pessoa com Clara Scharf. Clara,
Tu és conselheira emérita do Conselho Nacional de Direitos da Mulher. Isso vinculado à Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República. Tu está satisfeita com esse estágio atual em relação à mulher aqui no Brasil? Então, comparando, né, você compara e reproduz, vamos dizer, tudo o que aconteceu até hoje, as lutas que as mulheres travaram junto com homens também, né, mas eu estou falando especificamente das mulheres, eu acho que houve um avanço bastante grande. Ainda tem muita resistência, não é? Mas agora é muito diferente do tempo que eu comecei a militar. Eu sempre fui do trabalho de mulheres. Você imagina que hoje a própria Presidência da República mantém e apoia a Comissão das Mulheres no Brasil com a tarefa principal de dar às mulheres todas as possibilidades de estudar, de trabalhar, né, de criar organismos que deem apoio às mulheres para elas terem liberdade, porque muitas não podiam sair para trabalhar por causa dos filhos. Todas essas atividades, nunca na época passada, você pode comparar. Eu fui do trabalho de mulheres no passado também. Uhum. Eu sempre fui do trabalho de mulheres. Lutava contra o aumento do leite, contra isso, contra aquilo. Mas nunca teve essa possibilidade como tem hoje, liberdade de você se organizar, né? Liberdade de trabalhar, de estudar, de fazer curso. Não é fácil ainda, tem muitas coisas para fazer. O fato de termos uma presidente mulher facilitou isso tudo? Claro, só facilitou. Ainda mais uma mulher como a Dilma, que é uma lutadora, né? A Dilma não caiu do céu de paraquedas. É. Ela é uma batalhadora que sofreu muito no tempo da repressão. Ela sabe o que foi a ditadura militar. Foi presa política, muito tempo, torturada. Então, ela, mais do que talvez poucas mulheres tenham passado por essa experiência como a dela e ocupar hoje o cargo que ocupa. E ela tem facilitado todas as possibilidades para as mulheres se organizarem cada vez mais. Eu acho isso muito importante. Tem bastante mulheres ocupando cargo no governo. Eu acho que é pouco ainda, mas já é bastante. E todas as possibilidades que ela dá através da... Porque tem outra pessoa que eu quero falar também, que trabalha hoje no Conselho Nacional dos Direitos da Mulher, uma mulher que também foi presa política no tempo da Dilma. Quem é? Eleonora Menicucci. Uhum. Viu? Ela, a Eleonora é uma companheira, também foi presa, sempre defendeu os direitos da mulher, sempre trabalhou na área de saúde, etc. Hoje ela ocupa esse cargo, tem uma equipe bastante grande, né, trabalhando lá em Brasília. E essa formação dessas comissões, né, que defendem os direitos da mulher e, ao mesmo tempo, que se criem organismos onde as mulheres possam deixar seus filhos, possam receber toda ajuda, no sentido de libertar a mulher, ao mesmo tempo ela é mãe e, ao mesmo tempo, ela tem condições de atuar politicamente.